And camera is rolling. It's over. Wait, looks good. How are you feeling? All right, I am. Go, go, go. You ready? Okay, I'm ready. You ready? Let's do this. Okay, go, go, go. And that's the signal. Have fun. Alçar o voo livre, se lançar no mar azul do vento, velejar. Alçar o voo livre, se lançar no mar azul do vento, velejar. Quando o coração acende, explode como um brilho de cristal. Dança nas manhãs a primavera. É como um arco-íris na janela do quintal. Quando o coração acende, se atira e se deixa levar. Asas contra o vento, é como uma ave que começa a se soltar. All right, so you're gonna put your hands here, and then I'm gonna rock up and try and kick a foot out and stand. Here you go. Do the same thing. Yep, take the helmet off. It's a little easier. Oh, you got it? I got it without the helmet. Sweet.
Awesome.